Olá, meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Everson, do canal Everson Marques Crochê, e hoje eu vim trazer para vocês mais um vlog de produção do meu final de semana. Gente, esse final de semana tá recheado de coisas para fazer, tá? Então eu tenho três produções que eu quero ver se eu consigo fazer e finalizar durante meu final de semana, e eu quero estar trazendo ela aqui para mostrar para vocês. A primeira, pessoal, é um jogo de banheiro daquela mega produção que eu estou fazendo de quatro jogos de banheiro de cinco peças que eu quero finalizar. Eu já finalizei um na semana passada e agora eu quero finalizar o outro. Só que para finalizar, gente, eu preciso fazer uma peça inteira, que aí vai a minha segunda produção desse final de semana, porque eu quero gravar para vocês a videoaula dessa peça. Isso mesmo, pessoal. Então eu gravei para vocês a videoaula do tapete do pé do vaso nesse modelo degradê, e agora nesse final de semana eu quero gravar para vocês a tampa da caixa acoplada, tá? Eu quero gravar a capa da caixa acoplada para ficar com o jogo completo, com todas as videoaulas aqui no meu cantinho, porque se você quiser fazer, você vai conseguir, porque vai ter a videoaula. Então, a minha primeira produção, gente, é finalizar as minhas peças, é colocar pérola, colar todos os arremates, eu só falta cortar e colar. E depois eu parto para minha segunda produção, que é estar gravando a videoaula para vocês. E aí, gente, depois que eu gravar essa videoaula, eu vou ficar com o meu jogo completo. E assim eu vou poder estar trazendo para vocês o vlog com todas as informações, todas as dicas, pesando, trazendo valor de venda. Eu tô trazendo, gente, nos meus vídeos, quando eu tenho assim produções de jogos, os preços no conjunto, né, quanto que eu vendo no valor total aquele jogo, mas eu trago também, gente, o preço individual, porque aí se você for fazer um jogo não com todas as peças, mas somente com algumas, você já tem ideia de quanto custa cada uma daquelas peças. Porque quando a gente passa o valor total, aí você fica pensando: "Nossa, mas quanto será que custa só um tapete? Quanto será que custa só a tampa do vaso?" Então eu vou trazer também nesse vlog tudo certinho para vocês. E a minha terceira produção, pessoal, eu quero estar adiantando as flores das minhas encomendas da próxima semana, tá? Eu tenho uma encomenda de um parzinho de tapetes nos tons de rosa. Aquele parzinho, sabe, que a gente faz com o fio bailarina, naquele rosa claro e o rosa. Eu tenho uma encomenda desse parzinho de tapetes. E eu também, pessoal, tenho que me preparar para já estar produzindo o meu terceiro jogo de banheiro com cinco peças. E agora as florzinhas também, elas serão nos tons de pink, né? Serão na cor flor do Barroco Multicolor. Só que para quem acha que a combinação vai ter a ver, né, com pink, não tem, gente. É uma combinação bem diferente e eu espero, né, que fique bonita, porque eu nunca fiz a flor pink com essas cores e eu espero também que vocês gostem. Se vocês já tiverem, né, alguma Já estiverem pensando em alguma combinação que pode ser, escreve no comentário, tá, pessoal? Que eu vou estar adorando ler, né, esses comentários e também, assim que possível, responder a todos vocês. Então, gente, tem bastante coisa para fazer no nosso final de semana. Porque a capa, né, da caixa acoplada em si, quando você pega para crochetá-la direto, ela não é demorada. Mas como você está gravando videoaula, demora um pouquinho mais, porque você tem que acertar, né, a câmera, depois você tem que fazer a carreira, tem que finalizar. Às vezes, muitas vezes, pessoal, eu acabo desmanchando e refazendo se a imagem não ficou boa, porque eu quero trazer para vocês o melhor. Por isso que, mesmo se vocês não forem fazer, eu peço que vocês entrem nos vídeos, né, das videoaulas, assistam um pedacinho, deixem um joinha, deixem um comentário, porque assim, gente, vocês estão ajudando muito nós que produzimos conteúdo. Tem videoaulas que a gente demora bastante para fazer, depois não tem visualização. Então, quando isso acontece, acaba que o nosso canal lhe dá uma decaída. Então, para que isso não aconteça, eu peço, né, para você que me acompanha por aqui, tá me dando essa forcinha. Entra nas videoaulas assim que possível, deixa eu passar um pouquinho, deixa um joinha, deixa um comentário, pode ser um coração, que eu vou estar ficando super feliz.
Tá bom, pessoal? Então, antes de eu começar a mostrar para vocês o que eu vou começar a fazer, né, a minha primeira produção do final de semana, eu gostaria de pedir para você que ainda não é inscrito aqui no meu cantinho para estar se inscrevendo. Aqui, gente, vocês encontram tudo relacionado ao crochê. E ultimamente está saindo bastante passo a passo bonito para vocês estarem fazendo, né, aí na casa de vocês. Então, se vocês gostam, né, de tudo sobre o crochê, blogs, dicas, passo a passo, vem fazer parte aqui do meu cantinho. Se inscreve aqui no canal. Embaixo do vídeo tem um botãozinho preto escrito inscrever-se, é só clicar nele e pronto que vocês estarão inscritos aqui no meu cantinho. Depois, pessoal, não se esqueça de interagir com esse conteúdo deixando o meu joinha. Deixa o meu like, que é muito importante, porque assim o YouTube vai divulgar esse vídeo para muito mais pessoas e o nosso canal vai crescer cada vez mais, tá bom? E não se esqueçam também, gente, sempre que possível, deixa um comentário. Fala para mim o que vocês estão achando, né, desses vlogs de produção do final de semana. Deixa um coraçãozinho, um emoji, que eu vou ficar super feliz, tá bom, pessoal? Então agora sim eu vou começar a mostrar para vocês tudo que eu vou produzir aqui no meu final de semana. Então, gente, assistam esse vídeo completinho, porque ele tá recheado de dicas e informações para vocês. Voltei então aqui com vocês, gente, para estar mostrando a nossa primeira produção do final de semana. Então aqui eu tenho mais um jogo do modelinho degradê, tá? Que eu tô gravando a videoaula para vocês. E eu já tenho aqui pronto quatro peças. Então aqui tem o porta-papel higiênico, tem aqui o nosso tapete de encaixe do pé do vaso, que eu já gravei a videoaula para vocês. Aqui nós temos a tampa do vaso e por último aqui, pessoal, nós temos o tapete da pia, tá? Só que todos eles ainda, ó, como vocês podem observar, estão sem arrematar. Então a minha primeira produção do final de semana, a gente vai ser arrematar esse jogo. Vai se estar colocando pérola aqui nas peças, tá? Para depois estar gravando o vlog de produção para vocês. Então aqui eu já coloquei pérola, tudo certinho, mas não arrematei. Tá vendo aqui, ó? Todos os fiozinhos estão aqui ainda. Na verdade, eles estão arrematados. Eu só não cortei e não pus colinha ainda. Só esse aqui que tá inteirinho já arrematado. Opa, caiu aqui, gente. Ele tá inteirinho arrematado, porque como foi a videoaula, eu arrematei todo ele para tá tirando foto, para tá fazendo a capa de abertura do vídeo, a entrada e a finalização do vídeo também. Então, por isso essa pecinha aqui já tá toda arrematada. E aqui nós temos o porta-papel higiênico de três lugares, que ainda falta eu fazer aqui a cordinha, colocar a pérola e arrematar tudo também, tá, gente? Então, essa daqui, ó, vai ser a minha primeira produção do final de semana. Quando eu finalizar, gente, eu vou vir para essa produção aqui. Mas antes de eu falar o que eu vou aprontar por aqui, gente, eu queria mostrar para vocês a nossa rifinha de 10 cones de barbante. Pessoal, olha aqui, ó. Já tá quase finalizada a nossa rifinha. Tem pouquíssimos números aqui, gente. Então, se você não comprou ainda o seu número de rifa, já manda uma mensagem para mim no WhatsApp, que eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo. Gente, vem concorrer a 10 cones de barbante de 1 quilo. Isso mesmo. Cada número de rifa custa R$ 10 e a ganhadora vai receber, né, na casa dela, 10 cones de barbante de 1 quilo de numeração 6. Então, pessoal, assim que eu finalizar todos os números da minha rifa, eu vou estar fazendo um sorteio e aí a ganhadora vai escolher as cores de barbante, né, que tem disponíveis aqui no fio de numeração 6 e vai receber tudo em casa. E o frete vai ser por minha conta. Então, se você ainda não tá participando, gente, dessa rifa e quer ganhar 10 cones de barbante de 1 quilo, não perca mais tempo, tá? Manda uma mensagem para mim no WhatsApp, que vai estar na descrição do vídeo. Eu vou mandar a foto para vocês com os números atualizados. Vocês escolhem os números e aí é só cruzar os dedos, gente, e esperar o nosso sorteio, tá? Então, se você tem sorte, se você quer ganhar esses 10 cones de barbante, não perca tempo e vem participar dessa rifa aqui comigo, tá bom, pessoal? Então, a nossa próxima produção já está toda separada aqui. Daqui, pessoal, vai sair a videoaula para vocês da tampa da caixa acoplada. É isso mesmo.
O nosso jogo ali, ó, ele é composto de cinco peças, tá faltando uma, porque eu vou estar gravando a videoaula para vocês, tá, gente? Então, se vocês querem já fazer a tampa da caixa acoplada nesse modelo degradê, vai ter a videoaula aqui no nosso cantinho. Então, já deixei separada aqui as minhas duas flores, eu já tenho elas gravado, tá? Então, por isso que elas já estão prontas aqui. Tem a minha argola que eu vou gravar certinho para vocês a quantidade de pontos e as cores que a gente vai utilizar, que é aqui o cru, o salmão e o telha. E pessoal, essas cores aqui, ó, vocês encontram lá na Prial Armarinhos, tá? A Prial Armarinhos é um armarinhos da cidade de Guarulhos, só que eles entregam para o Brasil todo. Só que para quem mora em Guarulhos ou região, gente, a entrega ela é no mesmo dia. E lá na Prial Armarinhos, além desses barbantes lindos aqui, ó, que são os barbantes Prial, essa é a corzinha telha, a cor salmão. Vocês encontram também outras marcas, como todas as linhas, né? Da Círculo, Barroco Multicolor, Max Color, Decore Luxo, Fio Anne, tá? Fio Charme, todos os fios que vocês necessitarem. Além do que, gente, lá também tem todos os acessórios para o crochê de vocês: agulha, tesoura, cola jeans, tudo que vocês precisam. E esse multicolor que eu tô usando aqui, gente, na cor pêssego, ele é o multicolor da Prial também. Só o verdinho, que é da Barroco, tá? Que é o verde gramado. Então, gente, eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo o WhatsApp e o Instagram da Prial Armarinhos para vocês estarem entrando em contato com eles, fazendo o orçamento de vocês e recebendo essas cores lindas no conforto da casa de cada um, tá bom? Então, pessoal, agora eu vou terminar primeiro, né, de arrematar todo aquele jogo. Depois eu venho aqui para nossa videoaula. E conforme eu for gravando, eu vou mostrando tudo para vocês no nosso vlog de produção de final de semana. Então não saiam daí e me acompanhem, gente, até o finzinho desse vídeo. Pessoal, então voltei aqui para mostrar para vocês a minha produção do final de semana. E, gente, eu consegui produzir bastante aqui no meu cantinho e eu estou super satisfeito com essa produção. Então, aqui a primeira produção que eu me propus a fazer, né, foi finalizar o nosso jogo de banheiro de cinco peças. Lembrando que eu tinha aqui as quatro peças já finalizadas, era só mesmo, gente, colocar aqui as pérolas, como eu fiz. Coloquei as pérolas em todas as peças. Aqui nós temos o nosso porta-papel higiênico de três lugares. E também, pessoal, arrematar tudo. Então, também tá tudo arrematadinho, ó. Tudo coladinho. Então, tá tudo já finalizado. Então, essa primeira produção eu já finalizei ela certinha, então tá tudo ok. Aqui nós temos os tapetinhos, tem tapetinho da pia, tapetinho do a tampa do vaso, ó, tudo finalizado, tudo coladinho, tudo arrematado. Temos aqui, ó, o tapete do pé do vaso também tudo certinho, gente, tudo finalizadinho aqui, ó. E aqui por último o nosso tapete da pia. Então essa primeira produção, né, eu finalizei, deu tudo ok, ficou tudo certinho. A segunda, né, que eu tinha me proposto a fazer foi gravar a videoaula para vocês, gente, da nossa tampa da caixa acoplada. E, gente, eu gravei. Então, ó, essa peça linda, vocês terão a videoaula aqui no meu canal. Então, nós já temos a videoaula da tampa da caixa acoplada, a videoaula desse porta-papel higiênico, gente. Esse daqui, ó, é o porta-papel higiênico que eu tenho do modelo barrado duplo, tá? Tem a videoaula também aqui no meu canal. Eu gravei também para vocês a videoaula do tapete, deixa eu jogar ele aqui, ó, para vocês verem, do tapete do pé do vaso, inclusive já tá lá no canal, gente, para quem quiser assistir. Tem os tapetes da pia, a tampa do vaso também tem a videoaula. E agora, para completar, gente, eu gravei a videoaula da tampa do vaso. Então, tá tudo completinho o nosso jogo de banheiro cinco peças para quem quiser confeccionar nesse modelo lindo, tá, gente? E vocês podem arrasar também nas combinações de cores, porque fica perfeito. E eu dei várias dicas, né, durante a gravação do vídeo para quem quiser fazer a caixa maior,
menor, tá? Tá tudo bem explicadinho, bem certinho para vocês, tá bom, pessoal? Então, ó, primeira produção concluída com sucesso, segunda produção concluída com sucesso, e ainda, pessoal, olha o que deu para eu fazer aqui no meu cantinho ainda. Já consegui adiantar as flores para minha produção da semana. Então, aqui, ó, gente, consegui fazer seis flores catavento nessa corzinha linda aqui, ó, que é a cor bailarina. Deixa eu pegar aqui para mostrar a numeração para vocês. Pronto, gente, peguei a minha embalagem. Então, aqui, ó, a numeração é essa, é a cor 9284, que é a cor bailarina. E aí, eu produzi, pessoal, essas flores lindas. Eu fiz aqui, gente, ó, seis flores, tá vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Porque eu tenho a encomenda de um parzinho, né, no modelo degradê com fio peludinho para estar fazendo nas cores rosa claro e rosa, tá? Que é um joguinho de. Eu fiz, né, o joguinho de passadeira, gente, e a partir desse joguinho de passadeira veio muitas encomendas nesses tons de rosa. E a minha cliente, ela viu, ela adorou e ela pediu um parzinho para ela estar colocando no quarto dela. E aí já consegui deixar as flores já, né? Todas finalizadas, então já fica bem adiantada a nossa produção. E em volta das flores, gente, eu usei aqui o verdinho gramado, que é um verdinho que fica super lindo e eu adoro ele, tá? Geralmente, quando eu vou comprar multicolor, eu pego só dessa cor. Eu peguei um também na cor folha, também que eu acho super bonito, só que ele é mais clarinho. Então, eu dou preferência sempre para estar utilizando o gramado. E aqui, gente, a nossa outra produção de flores, né? Porque o meu jardim tá bem florido aqui. Eu fiz nessa cor linda. Deixa eu ver se eu foco para vocês. Pera aí, pessoal, vou apertar aqui para estar tentando focar e mostrar a numeração. É a cor, deixa eu ver, 9427. Não quer focar, que é a corzinha flor, tá? 9427 é a cor flor. Também do Barroco Multicolor, gente. E eu já fiz essa grande quantidade de flores, por quê? Porque eu tenho, né, que produzir mais um jogo de banheiro com cinco peças. E aqui, gente, eu vou usar a combinação de cores que vocês nem imaginam, porque a gente vê aqui, ó, cor rosa, a gente fala, ai, vai vir aí um degradê de rosa com pink, mas não é nada disso, tá? Se vocês quiserem chutar qual combinação de cores que vai vir nesse jogo de banheiro, gente, já comecem a chutar nos comentários. Manda para mim quais são as cores que vocês acham que vão vir, porque não tem nada a ver com tons de rosa, não, viu, pessoal? E aí eu já comecei a produzir, já fiz todas as flores e eu comecei também aqui a passar o meu verdinho gramado, tá? Mas eu só consegui passar em duas, tá? Quero ver se ainda no finzinho do dia, né? No finzinho do meu domingo, se eu consigo passar o verdinho no restante. E aí, pessoal, eu já fiz todas as flores. Para fazer esse joguinho aqui completo, a gente utiliza, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 flores. E aqui, ó, gente, é a argolinha que a gente coloca aqui, ó, na nossa tampa da caixa acoplada, tá bom? Eu uso, ó, três flores para fazer o tapete da pia. Eu uso mais três flores para fazer o porta-papel higiênico. Eu uso duas flores para fazer a tampa do vaso, eu uso duas flores para fazer o tapete do pé da pia, e eu uso duas flores mais a argolinha para fazer a tampa da caixa acoplada. Então, aqui, ó, tá tudo certinho já a minha quantidade de flores. E eu fiquei, gente, super feliz com a minha produção. Consegui finalizar um jogo, consegui gravar a videoaula, né, da nossa tampa da caixa acoplada e ainda adiantei todas essas flores aqui para minha semana ficar mais produtiva, né? Porque durante a semana, gente, é correria, é bastante coisa para fazer, mas já tendo isso adiantado, ó, fica bem fácil, tá? Então, pessoal, o nosso vídeo de produção do final de semana foi esse, e eu espero de coração que vocês tenham gostado. Lembrando mais uma vez, pessoal, que todas as informações eu deixo para vocês aqui na descrição do vídeo, tá?
Eu deixo para vocês aqui o link do meu WhatsApp para quem quiser estar tá comprando rifa e concorrer a 10 cones de barbante. Já manda uma mensagem para mim, tá bom? Vou deixar para vocês também o contato da Prial Armarinhos para quem quiser estar tá comprando todos esses barbantes de qualidade. É só vocês estarem entrando em contato com eles pelo WhatsApp, seguindo eles no Instagram, que quarta-feira, gente, toda quarta-feira tem a Quarta Maluca com super promoções. E aí vocês conseguem comprar essas cores lindas e receber no conforto da casa de vocês, tá bom? Também, pessoal, chegou até aqui, não se inscreveu? Se inscreve no canal, deixa o meu joinha, deixa um comentário sobre o que vocês acharam dessa produção, que eu fico super feliz e isso me motiva a estar produzindo cada vez mais. E outra coisa que eu não falei também é o link do meu Instagram, tá? Pra quem não me segue lá, gente, já vai me seguir, porque lá tem fotos, tem reels, tem todos os trabalhinhos que eu faço. Se vocês quiserem tirar print de alguma coisa pra estar usando nas redes sociais de vocês pegando as encomendas, gente, já tiro o print de vocês e pode divulgar também nas redes sociais, tá bom? Então, pessoal, o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos e fiquem com Deus!